Estamos começando mais um programa Conversa com o Meu Povo, nesta oportunidade que nós temos de poder falar a você, meu irmão, minha irmã, ao rebanho da nossa Arquidiocese de Belém, que tem como seu pastor Dom Alberto Taveira Correia, que nestes dias está viajando e, portanto, me deu esta responsabilidade e alegria de poder falar para cada um de vocês sobre as questões que dizem respeito à nossa fé, as questões que dizem respeito ao nosso dia a dia como cristãos e no conteúdo daquilo que nós acreditamos que é a nossa fé. Nós estávamos falando sobre a carta apostólica sob forma de motu proprio do Papa Bento XVI, que proclama este ano o ano da fé. Ele se deu início no último dia 16 de outubro do ano passado e que quer celebrar também os 60 anos do início do Concílio Vaticano II, este grande momento na vida da Igreja que serviu realmente para que nós pudéssemos nos rever, para que nós pudéssemos ainda mais entender como é que nós devemos, como Igreja Católica, responder às questões atuais, às questões da modernidade, às questões que dizem respeito à nossa vida e da qual podemos ter como sentido Jesus Cristo e o seu ensinamento. E falávamos então que esta fé, segundo o Papa Bento XVI, no início da sua carta, como falávamos no programa passado, é como uma porta. A porta da fé que introduz cada cristão na vida de comunhão com Deus e no seu amor. Esta fé, que como nós dizíamos e explicávamos a partir das palavras do Santo Padre, que significa aceitar o fato de que Deus é nosso Pai, de que Jesus Cristo é o seu Filho unigênito e nosso irmão, e o Espírito Santo é aquele amor do Pai e do Filho que continua sendo presença na vida da Igreja. E dizíamos também que a fé não é como que uma autoestima, que da qual podemos perder ou não e acordar com ela lá em cima, ou com ela lá embaixo, ou então muitas vezes até vivermos determinados dias com autoestima inexistente. Pelo contrário, a fé é algo enraizado no nosso coração, é algo enraizado em nossa vida, da qual nós não podemos perder. Duas coisas podem acontecer no que diz respeito à nossa fé. Ou nós podemos aceitá-la, e esta aceitação serve para a vida toda, até a nossa morte, a nossa ida para a casa do Pai, ou então renunciá-la e dizer: eu conhecia Deus como Pai e me disseram que Ele é Criador de todas as coisas. Acreditei e conheci Jesus Cristo, que é o Filho de Deus, e dizem que é o nosso irmão. Nesse Espírito Santo, que dizem que é o amor do Pai e do Filho, e que ainda continua na vida da Igreja, porém conscientemente, eu renuncio a acreditar que possa então existir tal doutrina. Isso pode acontecer na vida de cada um de nós, e infelizmente a constatação do nosso Santo Padre é que isso está se tornando cada vez mais comum nos nossos ambientes, na nossa sociedade, no nosso mundo. E então, preocupado com isso, o Santo Padre proclama este ano de fé para que nós possamos redescobrir o sentido da nossa fé. E então, ele nos falou, dizendo que muitas vezes, sucede não poucas vezes, que cristãos sintam maior preocupação com as consequências sociais, políticas e econômicas da fé do que com a própria fé. Eu explicava dizendo que, de fato, muitas vezes somos mais preocupados em transmitir, e é justo que possamos ser preocupados em transmitir a fé, as palavras adequadas, o modo pelo qual essa fé pode ser enculturada e vivida na vida das pessoas. Porém, o risco, como diz o Santo Padre, é aquele de nós esquecermos do conteúdo e da base que é a própria fé. O que é esta fé? Repitamos, é o encontro pessoal com Deus, com Jesus, seu Filho, e com o Espírito Santo. É a fé na Trindade, é o encontro com a Trindade. E então, ele continua dizendo: não podemos aceitar que o sal se torne insípido e a luz fique escondida. Também o homem contemporâneo hoje pode sentir de novo a necessidade de ir como a samaritana ao poço para ouvir Jesus
que convida a crer nele e a beber na sua fonte, de onde jorra água viva? Devemos readquirir o gosto dos ensinamentos, o gosto de nos alimentarmos da palavra de Deus, transmitida fielmente pela igreja, e do pão da vida oferecidos como sustento de quantos são seus discípulos. Ou seja, meus irmãos e irmãs, por que que o Papa nos adverte sobre isso? Se nós percebermos e olharmos em torno a nós, e se perguntássemos talvez para alguém, o que é você acreditar em Jesus Cristo? O que ele significa para você? O que é acreditar em Deus? O que é acreditar no Espírito Santo? O que é a Eucaristia para você? O que é a Santa Missa? O que são os sacramentos? O que é a própria igreja, a religião cristã? O que isso é para nós? O que isso significa para nós? E nós iremos ver as respostas. Quem sabe até dentre estas respostas que nós podemos obter dos outros, podemos também ter as nossas próprias respostas. Ou seja, como é que nós vivemos tudo isso que nos foi dado ao longo de toda esta tradição da igreja, transmitida pelos apóstolos, depois conservada pelos santos padres e ainda mais até hoje conservada pelo magistério da igreja no seu ensinamento. E assim então o Papa continua essa constatação dizendo: devemos readquirir, portanto, o gosto de nos alimentarmos da palavra de Deus, transmitida fielmente pela igreja, e do pão da vida oferecidos como sustentos de quantos são seus discípulos. De fato, em nossos dias, ressoa ainda com a mesma força este ensinamento de Jesus: trabalhai não pelo pão que desaparece, mas pelo alimento que perdura e dá a vida eterna. E a questão, então, posta por aqueles que o escutavam, é a mesma que também nós nos colocamos hoje. Que havemos nós de fazer para realizar as obras de Deus? Conhecemos a resposta de Jesus, esta pergunta que nós encontramos no capítulo 6 do Evangelho de São João, versículo 28. Que havemos nós de fazer para realizar as obras de Deus? E a resposta de Jesus foi esta: a obra de Deus é esta: crê naquele que ele enviou. Aqui está então, meus irmãos e irmãs, a chave do desejo do Santo Padre de poder retomar o nosso caminho de fé, de poder retomar a reflexão sobre o fundamento da nossa fé. Hoje, mais do que nunca, parece que Jesus Cristo se tornou algo tão cotidiano das nossas vidas, mas digo aquele cotidiano que muitas vezes nós sabemos muito bem, parece que sem muita importância, né? Todos os dias, quando fazemos as mesmas coisas, é claro que nós damos importância a tudo aquilo que nós fazemos e somos conscientes daquilo que nós fazemos, porém muitas vezes o dia a dia pode também nos dar o fato de que tudo aquilo que eu vivo todo dia não sinta, eu não me dê mais importância. Então, dessa forma, o Papa continua dizendo: crer em Jesus Cristo é o caminho para se poder chegar, então, definitivamente à salvação. Depois de toda essa constatação de que a fé é o encontro pessoal com Jesus Cristo, de que talvez nos preocupamos mais com as consequências políticas, econômicas e sociais da fé e não com a própria fé, faz então com que o Santo Padre continue dizendo: à luz de tudo isto, decidi proclamar o ano da fé. Este terá início a 11 de outubro de 2012, no cinquentenário da abertura do Concílio Vaticano II, e terminará na solenidade de Nosso Senhor Jesus Cristo, Rei do Universo, a 24 de novembro de 2013. Na referida data de 11 de outubro, completar-se-ão também 20 anos da publicação do Catecismo da Igreja Católica, texto promulgado pelo meu predecessor, o Beato Papa João Paulo II. E então, nós vimos que, desta forma,
o ano da fé, celebrando estes 50 anos, eu estava dizendo 60, mas na verdade são 50, peço desculpa, né, pelo erro, né, de memória, ou seja, são 50 anos, de fato, da celebração do Concílio Vaticano II. Então, a proclamação deste ano da fé nos ajuda a repensar, mais uma vez, o quanto que foi esse instrumento, este momento na vida da Igreja, quanto também, depois de 20 anos da publicação do Catecismo da Igreja Católica, que foi pedido pelos bispos do mundo inteiro, ao Beato Papa João Paulo II, uma síntese do conteúdo da nossa fé, faz com que então tenhamos essa oportunidade de poder refletir sobre a fé. E daremos continuidade àquilo que o Papa está nos dizendo, com coisas muito interessantes e até mesmo uma síntese atual da sua visão sobre o que está acontecendo, para que tenhamos a necessidade ainda mais de poder entender o que é esta nossa fé para a vida de cada um de nós. Voltaremos logo mais. Voltamos com o nosso programa Conversa com o Meu Povo, falando sobre o ano da fé que foi proclamado pelo Papa Bento XVI para celebrar os 50 anos do Concílio Vaticano II, celebrado em Roma, e também lembrar os 20 anos da publicação do Catecismo da Igreja Católica, dois marcos importantes na vida de nossa Igreja, que sempre nos conduziram ainda mais à necessidade de poder rever e conservar a nossa fé no seu conteúdo e na vida concreta de cada um de nós. E assim sendo, então, o Papa Bento XVI escreveu uma carta apostólica justamente proclamando este ano da fé, da qual ele explica o modo pelo qual, então, como nós devemos vivê-lo e como devemos, sobretudo, refleti-lo na vida e no dia a dia das nossas igrejas, da nossa arquidiocese e na vida de cada um de nós. O Papa então continua falando que este ano da fé já foi também celebrado em uma ocasião em que o Papa Paulo VI lembrou então o martírio dos apóstolos Pedro e Paulo. E ele diz: o meu venerado predecessor, o servo de Deus Paulo VI, proclamou um ano semelhante em 1967 para comemorar o martírio dos apóstolos Pedro e Paulo, no 19º centenário de seu supremo testemunho. Idealizou como um momento solene para que houvesse em toda a Igreja uma autêntica e sincera profissão da mesma fé. Quis ainda que esta fosse confirmada de uma maneira individual, coletiva, livre e consciente, interior e exterior, humilde e franca. Pensava que a Igreja poderia assim retomar exata consciência da sua fé para reavivar, purificar, confirmar e confessar. As grandes convulsões que se verificaram naquele ano tornaram ainda mais evidente a necessidade de uma tal celebração. E terminou o ano com a profissão de fé do povo de Deus para testar os conteúdos essenciais que há séculos constituem o patrimônio de todos os crentes. Necessitam de ser confirmados, compreendidos e aprofundados de maneira sempre nova para se dar testemunho coerente deles em condições históricas diversas das do passado. Ou seja, então, a proclamação deste ano também já teve a oportunidade de ser feita na época do Paulo VI para celebrar o martírio dos apóstolos Pedro e Paulo. E é interessante o objetivo com o qual se foi proclamado o ano da fé. Pedro e Paulo foram martirizados para justamente professar a fé em Jesus Cristo. Hoje também nós somos convidados a fazer a mesma coisa. Muitas vezes até, quem sabe, em determinados lugares do mundo, são até mesmo pessoas que entregam, existem pessoas que entregam a sua vida, a vida literalmente, por causa da fé cristã, ou muitas vezes até cada um de nós, meus irmãos e irmãs, mesmo diante das dificuldades que nós vivemos, mesmo diante das dúvidas que muitas vezes nos assaltam na nossa fé, somos convidados a professá-la, como aquilo que eu dizia no programa passado. Ou seja, a fé, na verdade, pode ser vivida em dois aspectos: ou aceitá-la definitivamente,
ou então renegá-la, sabendo que ela está lá. Não é não desaparece a fé. A fé, ela não diminui. A fé, ela não se apaga, mas ela continua no coração enraizada de cada um de nós. E então podemos aceitá-la ou então podemos renegá-la. E assim então nós confirmamos ainda aquilo que o Papa continua dizendo. Sob alguns aspectos, o meu venerado predecessor viu que este ano, como uma consequência e exigência pós-conciliar, bem cientes das graves dificuldades daquele tempo, sobretudo no que se considerava a profissão da verdadeira fé e da sua reta interpretação, pareceu-me que fazer coincidir o início do ano da fé com o cinquentenário da abertura do Concílio Vaticano II poderia ser uma ocasião propícia para compreender que os textos deixados em herança pelos padres conciliares, segundo as palavras do Beato João Paulo II, não perdem o seu valor nem a sua beleza. E é necessário fazê-los ler de forma tal que possam ser conhecidos e assimilados como textos qualificados e normativos do magistério no âmbito da tradição da Igreja. E sinto ainda hoje mais intensamente o dever de indicar o concílio com uma grande graça de que beneficiou a Igreja no século XX. Nele se encontra uma bússola segura para nos orientar no caminho do século que começa. Quero aqui repetir com veemência, diz o Papa, as palavras que disse a propósito do concílio poucos meses depois de minha eleição para o sucessor de Pedro. Se o lermos e recebermos, guiados por uma justa hermenêutica, o concílio pode ser e tornar-se cada vez mais uma grande força para a renovação sempre necessária da Igreja. É interessante o modo pelo qual o Papa então nos convida a poder fortalecer ainda mais, fortalecer o conhecimento dos conteúdos do Concílio Vaticano II nos seus textos. Talvez para nós, no nosso dia a dia, nos nossos pastorais, não somos muito familiares de fato com os textos do Concílio Vaticano II. Talvez pelo fato de podemos pensar que, e de fato eles são profundamente teológicos, mas que, se nós descobrimos bem, são textos que nos ajudam a responder e a nos dar orientações sobre aquilo que podemos viver na nossa vida, podemos viver na nossa pastoral. O que dizer sobre a revelação, por exemplo, de Deus nas Sagradas Escrituras, que aí então, né, temos o documento Dei Verbum, ou seja, o verbo de Deus, que nos fala sobre como nós entendemos como igreja a revelação que ele nos faz por meio da Sagrada Escritura, a revelação na criação, como podemos falar do documento Lumen Gentium, ou seja, sobre a constituição da igreja, como nós entendemos a igreja na sua hierarquia, na sua estrutura, como podemos entender a nossa liturgia, que talvez é um pouco mais familiar a nós, esta consequência do Concílio Vaticano II, onde antes a celebração da Eucaristia era feita na língua latina e de costas para a Assembleia, e que depois do Concílio viu-se a necessidade então de se poder falar na língua da qual é celebrada a Eucaristia para poder se entender melhor, com tantos outros aspectos com as quais a Eucaristia então se torna ainda mais presente e atuante na vida das pessoas. Como falar da missão do sacerdote e dos bispos na Presbyterorum Ordinis, por exemplo? Ou seja, nós temos então, ou então mais ainda, nessa realidade na qual o ecumenismo se faz tão necessário diante das tantas igrejas e da necessidade do diálogo que devemos ter com as outras igrejas, com as outras denominações cristãs. E então, nós temos Unitatis et Integratio, ou seja, tantos documentos que de fato, como diz o Papa, podem e devem ser para nós como uma bússola para nos fazer ainda mais entender o quanto que a Igreja reflete sobre si mesma e o quanto que ela pode dar uma resposta à vida do povo. E assim então poder celebrar o cinquentenário do Concílio Vaticano II e redescobrir esses textos servem também para nós
como igreja de Belém, como paróquias, como comunidades, como grupos pastorais e movimentos. Né? Como ainda mais falar de Jesus Cristo na cultura de hoje, como falar de Jesus Cristo na política, como falar de Jesus Cristo na economia, como falar de Jesus Cristo nos diversos âmbitos da sociedade. É o modo, então, pelo qual o Concílio Vaticano II nos dá orientações justas e corretas sobre o modo como devemos fazer. E assim, então, o Papa, sobre isso, nos diz, sobre alguns aspectos, a renovação da Igreja, então, ela também realiza-se através do testemunho prestado pela vida dos crentes. De fato, os cristãos são chamados a fazer brilhar com a sua própria vida no mundo a palavra de verdade que o Senhor Jesus nos deixou, e o próprio concílio na Constituição Dogmática Lumen Gentium, que é justamente o documento do Concílio Vaticano II, nos fala: enquanto Cristo, santo, inocente, imaculado, não conheceu o pecado, mas veio para expiar os pecados do povo, a Igreja, contendo pecadores no seu próprio seio, simultaneamente santa e sempre necessitada de purificação, exercita continuamente a penitência e a renovação. Este aspecto é muito importante, meus irmãos e irmãs, no que diz respeito à vida da nossa Igreja. Muitas vezes nós somos criticados pelo fato de sermos uma religião moralista, entre aspas, da qual nós restringimos a liberdade com a qual o mundo quer dar como conceito de liberdade, quer dizer aquilo que deve ou não se deve fazer, quando na verdade nós sabemos que esse conceito de liberdade é um conceito aristotélico, né? De uma obra que ele escreveu, muito interessante e profunda na filosofia, que é a Ética a Nicômaco, e da qual o conceito de liberdade é justamente nós aceitarmos ou não determinada coisa, ou numa determinada situação, fazendo uma síntese bem simples, né, daquilo que é todo um conteúdo realmente elaborado que Aristóteles fez. Porém, a liberdade cristã não é dizer sim ou não a determinada coisa, mas a liberdade cristã é ainda mais profunda, é ser aquilo que nós somos. E o que nós somos? Filhos de Deus. Ou seja, não é simplesmente dizer sim ou não a Deus, mas a liberdade dos cristãos, a liberdade que nós vivemos e que devemos viver, é de nós sermos filhos de Deus. Por mais que podemos nem aceitá-lo, mas nós somos filhos de Deus. Ele nos aceita, Ele pensa em nós, Ele está conosco. E então o Papa nos ajuda a refletir com certeza sobre isso, neste ano da fé, que nós daremos ainda mais continuidade na reflexão nos nossos programas. A renovação da Igreja também se dá a partir do momento em que nós nos abrimos a este Deus que é o nosso Pai. E assim então nós respondemos a Ele livremente e conscientemente, na certeza de que Ele é o Senhor de nossas vidas. Portanto, que esta certeza possa ser iluminada pela graça do Espírito Santo na sua vida, meu irmão, minha irmã, na nossa vida também, porque nós somos chamados também a podermos sempre entender mais o amor de Deus na vida de cada um de nós, e que essa bênção possa chegar até você, para os seus familiares, seus parentes e amigos, na certeza de que a fé que está enraizada no coração de cada um, quem sabe, pode ser acordada, pode ser motivada pelo testemunho que nós podemos dar na convicção de acreditarmos em Jesus Cristo. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém.